Aí, pessoal, aproveitando, trocando o óleo da direção. O óleo tava era preto, todo preto, sujo. E aqui, ó, eu uso essa maquininha aqui, é uma maquinazinha até barata, né? Ela entra aqui, ó, na mangueira e puxa todo o óleo velho, ó. Olha lá, ó. Liga aqui, ó. Olha lá, ó. Puxa todo o óleo velho que tem lá dentro. Eu aqui já fiz já limpei já, né? Aí o que que a gente vai fazer aqui agora? Aqui é o reservatório, né? Já tá limpinho, já tá lavado. Aqui agora a gente conecta ele, né? Nessa mangueira aqui. E aqui nessa outra aqui, ó, a gente vai deixar fechado apenas com a tampinha. Pra quê? Pra gente colocar o óleo aqui dentro, ó, e fazer essa sangria. Com essa maquinazinha aqui, ó. Aí o que acontece? Você coloca o óleo novo aqui e ele já vai puxando o restante ali do óleo sujo. Aí vocês podem deixar aqui mais ou menos aqui assim, ó. O óleo limpo, né? Passar o óleo limpo. Ele vai chegar até aqui. Para você ter certeza que lá na bomba da direção, lá na caixa de direção, tenha saído o óleo velho, né? Eu vou fazer aqui, vou mostrar para vocês, beleza? O óleo que a gente usa aqui é esse, ó. Quem quiser deixar anotado aí, óleo de direção 10W, beleza? Eu vou engatar aqui e vou mostrar para vocês como é que faz. Aí, galera, já tampei aqui, conectei a mangueira e tampei aqui, ó. Isso aqui é o retorno. O óleo retorna por aqui e desce por aqui, pela mangueira mais grossa. Aqui eu já enchi de óleo, ó. Óleo limpinho aí, né? O que que a gente vai fazer agora? Vocês estão vendo que o óleo não desce, o óleo fica aqui, ó. O que a gente vai fazer agora? A gente vai ligar aqui, ó. A gente vai ligar aqui e vocês vão ver aqui o óleo vindo aqui, ó. Pela mangueira, ó. Olha lá, ó, tá descendo, ó. Tá enchendo a bomba, enchendo a caixa de direção. Não veio o óleo aqui ainda, tá vendo, ó? Vocês viram? Não veio o óleo aqui ainda, né? E lá já secou, ó. O que a gente vai fazer agora? Colocar mais óleo. A gente enche de óleo de novo. Agora vamos lá de novo. Vocês estão vendo aí, ó? A gente vai tirar o ar aqui, ó, do sistema. A gente liga aqui, ó, e tira o ar do sistema e já vem com óleo sujo, né? Um pouco de óleo sujo ainda que restou. Começou, tá vendo? Vou parar aqui, ó. Vou parar. Olha lá, ó. Já desceu de novo o óleo, né? E a gente vai aqui, ó, pra sair esse óleo velho preto aqui, ó. Ó. Ligar, ó. Vendo? Deixa aí, ó. O óleo sujo tá vindo pra cá. Vocês estão vendo que já tá ficando vermelho, ó. A mulher tá ficando vermelha é porque já tá começando a chegar óleo limpo aqui dentro, ó. Né? Vendo aí, ó. Agora a gente fecha aqui de novo. Coloca mais óleo aqui dentro. Vamos pegar esse restinho aqui. Um litro já foi. A gente continua aqui, ó. Liga. Tá vendo, ó? Tá vendo que tem só óleo limpo aqui agora, ó? Então tá aí, ó. Aqui vai enchendo. Você pode deixar mais um pouco a mais, né? Pra tirar todo esse óleo aqui, ó. Ele passa e vai ficando limpinho, ó. Tá vendo? E a mangueirinha vermelhinha. E aqui tá enchendo. Vendo aí? E é isso aí, ó. O óleo preto saiu todinho. Só tem um óleo novo agora.
Por isso que tem que ter uma maquinazinha dessa aqui, ó, para fazer isso. O sistema. Sistema que está sem ar, né? A gente vai só completar agora até chegar aqui no nível. A gente fecha ela aqui, ó, e só vira ela um pouquinho para poder conectar a outra mangueira aqui, ó. Beleza, galera? E é desse jeito que a gente faz, ó. A mangueira tá, tá vendo, ó? A mangueira aí tá limpinha agora o óleo, ó. Então, a caixa de direção e a bomba tá tudo com óleo limpo. Beleza? Valeu.